Se tá ruim pra segurar, se o intestino se soltou, se a barriga desandou, Repoflor dá um jeito, o jeito é Repoflor. Se a barriga desandou, Repoflor dá um jeito, o jeito é Repoflor. Restaurador natural da flora intestinal que ajuda a combater a diarreia. Repoflor dá um jeito, o jeito é Repoflor. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado.